pensando em montar um cantinho especial aí na sua casa? Então já clica no like e vem ver esse vídeo que eu vou dar algumas sugestões para você montar um cantinho. E aqui no caso, um cantinho do café. Olá pessoas, bem-vindos ao Organiza Daphne. Quem acompanha a gente no Instagram sabe que eu e o Diego somos muito fãs de café. A gente gosta real de café. Tanto que eu tenho procurado alguns cursos sobre café e como aprender a escolher melhor o café. Ainda não encontrei. Se tiver alguma dica de algum curso que você fez ou que você conhece, comenta aqui embaixo. E inspirado lá na casa da nossa tia, lá em Atibaia, a gente resolveu montar um cantinho do café aqui em casa. É engraçado que lá a gente tem pelo menos duas vezes por dia um horário papo café, que é um horário que a gente senta, se reúne, tipo, todo mundo que tá ali na casa e troca uma ideia sobre a vida, a gente filosofa sobre filmes e várias outras coisas, tomando um café e comendo um bolinho, às vezes. Aqui em casa normalmente não tem bolinho com essa frequência, mas café temos sempre. A ideia aqui desse vídeo é mostrar nosso cantinho do café, mas lembra que essas dicas elas podem ser aplicadas para qualquer cantinho especial que você queira ter dentro da sua casa. Pode ser um cantinho da leitura, pode ser um cantinho do chá. Aqui vocês vão ver que tem chá também. Pode ser um barzinho, um cantinho especial que você queira reunir algumas coisas dentro daquele mesmo tema na sua casa. A gente também não tinha um espaço gigantesco para criar esse cantinho, então a gente optou por esse espaço aqui. A gente tá na sala de jantar, a mesa de jantar tá aqui, e esse é o espaço que a gente tinha para organizar as nossas coisas de café e chá. A primeira coisa que a gente fez foi definir um móvel que cabia nesse espaço. A gente mediu o espaço que a gente tinha e escolheu um móvel que ia encaixar certinho. Não foi móvel feito sob medida, foi um móvel que a gente foi caçando na internet, nas lojas, pesquisando que tivesse o tamanho que a gente precisava. E a gente até optou por colocar taça, copo, xícara, tudo aqui embaixo. É uma coisa que deixou de ocupar espaço na cozinha, passou a ocupar espaço aqui na sala, mas aí a gente conseguiu aproveitar bem esse móvel, além de usar ele pro café. A segunda coisa que você tem que pensar é quando você tá definindo o cantinho, o que que você vai precisar organizar nesse espaço que faz sentido. Aqui no caso, como é o cantinho do café, a gente colocou todas as nossas xícaras aqui dentro desse móvel. Então, toda vez que a gente precisar ligar para fazer o café e tal, a gente abre a porta aqui embaixo e já tem as xícaras que a gente consegue servir para as pessoas que estiverem aqui ou até mesmo pra gente. Eu vou admitir que eu e o Diego, a gente não usa xícara todos os dias, a xícara com pires, sabe? Super bonita. A gente normalmente usa quando tem visita. A gente acabou acostumando a usar caneca. Tipo essa aqui, ó. Eu preparei um chá pra mim. Eu gosto mais dessa daqui, que é tipo um copinho americano com alça. Praticamente uma caneca. Se você estivesse perguntando, é um chá de frutas vermelhas. Outra coisa que a gente decidiu colocar também aqui foram caixas de chá. São caixas super bonitas de chá e são chás diferentes. Por exemplo, aqui tem essa caixinha super bonita, e aí você pode escolher seu chá e aí você vai precisar de um infusor, porque aqui só tem a ervinha, e aí você coloca aqui. Esses chás aqui vêm dentro do saquinho, você já coloca ele direto no copo. E esse daqui também precisa de um infusor. A gente tem outros chás aqui, e aí eu vou mostrar pra vocês aonde eu guardo os outros chás, mas esses aqui que estão em amostra, sim, são os que têm as caixas mais bonitas. Então a gente usa eles tanto para decorar quanto para facilitar na hora de preparar o chá. Se os chás que você comprou não vem numa caixinha muito bonita, você já tem uma opção de comprar uma caixinha de compensado, de MDF e pintar da cor que você quiser, ou você pode usar uma caneca bonita. Vou usar essa aqui de exemplo. Essa caneca aqui, que é o corpinho do Mickey, você pode colocar os chás aqui dentro e colocar uma tampinha para ele não perder o aroma. E aí você pode colocar ele em cima da mesa e aí fica super fofinho. A gente também aproveitou que tava fazendo um cantinho do café e colocamos a cafeteira aqui. Você pode colocar qualquer cafeteira, cafeteira de coadora, cafeteira de cápsula, qualquer uma delas vai ficar super bonito. Só toma cuidado e vê se você tem um lugar para colocar na tomada essa cafeteira, porque às vezes você vai montar o cantinho do café e aí você não tem tomada perto para poder ligar a cafeteira para fazer o café. E para dar um clima especial para esse cantinho, para ficar claro que esse é o cantinho especial do café, a gente optou por colocar uns quadrinhos. Atrás tem aqui esse desenho meu e do Diego, que a gente ganhou de presente do Ian Anderson, lá da Argentina. Mas a gente também colocou alguns quadros que falam sobre café, que mostram esse tema. Então é um jeito de você delimitar o espaço sobre o assunto que você tá querendo trazer. Então você vai fazer um cantinho de bebida, de repente colocar um quadro para que você guarde as suas rolhas ou as tampinhas da cerveja que você toma, fica muito legal, porque aí você consegue juntar todo o tema no mesmo cantinho.
bonitinho. Lembrando que a gente não comprou todos esses quadros de uma vez, a gente foi montando ele aos pouquinhos, porque não dá para gastar tudo de uma vez. E você pode fazer isso aí na sua casa. É só definir o espaço e ir escolhendo as pecinhas bem aos pouquinhos para você conseguir montar aquele cantinho especial com aquele tema que você quer. E aí, você tem algum cantinho especial na sua casa? Ou você tá pensando em montar algum cantinho especial aí na sua casa? Compartilha aqui comigo e vamos montar uma pasta lá no Pinterest, porque aí eu posso levantar várias outras sugestões para a gente poder montar cantinhos especiais. Então me segue no Pinterest, o link tá aqui embaixo na descrição. Não esquece de clicar no like, de se inscrever no canal e continuar assistindo os vídeos do Organiza clicando aqui. Até o próximo vídeo, beijo!